Olá, vereador Eliseu Gabriel. Estamos enviando a Vossa Excelência um encaminhamento. Denúncia de nepotismo na prefeitura. O filho de Gilson Barreto está de volta na prefeitura de São Paulo. E pasme, agora ao lado do prefeito Bruno Covas. Pior, o chefe de gabinete de São Mateus, genro do também vereador Gilson Barreto, passa de chefe de gabinete a subprefeito de São Mateus. Tá de brincadeira, tá de sacanagem. Isso é afronta à súmula 13 vinculante do STF. E o COMAP, Conselho de Administração Pública da Prefeitura, não está funcionando. E ela tem o dever de fazer a súmula funcionar. Contamos com os encaminhamentos necessários.